Muito bem-vindos ao melhor desafio aqui do canal, em uma pista envolvendo martelos. E esse minigame vai ser dividido pelo desafio de número 1, pelo número 2 e também pelo número 3. E pelo visto, eu vou ter que ser muito rápido se eu quiser concluir esse desafio bizarro. E é isso, galera. Olha só, estamos aqui com o carro da Hot Wheels. Olha o ronquinho dele. Cara, ele chega pro lado de tão forte que ele é, ó. Cara, esse carro aqui, ó. Nossa senhora. Isso daqui sim que é carro de verdade. Olha, galera. O desafio de hoje vai ser dividido em 3 etapas. E a etapa de número 1 vai ser essa daqui, ó. Cara, os martelos vão aumentando de velocidade. Bom, galera, eu quero que vocês deixem muitos likes. Eu só vou passar se você comentar aqui embaixo hashtag Lipão Profissa. E também se você aí deixar o like, tá bom? Galera, eu não sei se com esse carro eu vou conseguir passar, ó. Pelo visto eu vou ter que trocar de carro, galera. Esse aqui não vai dar certo. Bom, galera, com aquele carro da Hot Wheels não vai dar certo. Mas com essa nave aqui, ó, ronquinho. Braba! Eu tive até que adaptar um pouco a pista aqui, galera. Calma. Uma vida já foi. Eu vou ter, galera, 3 vidas nesse primeiro desafio aqui, ó. Torou meu carro no meio, galera. Olha isso aqui, ó. Sobrou foi a nada. Já foi 2 vidas, galera. Calma. Que eu agora tô na última vida. Agora, família. Mano, tem muito martelo, galera, pra eu passar. Opa, passei. Nossa, o negócio, galera, chegou a... Mano, tem isso ali, viu? Boa, passei de mais um. Boa, 2, já foi 2. Ave Maria, galera. Isso daqui, gente, o desafio dos martelos. Você tá doido, mano. Ó, eu vou tentar achar alguma forma de driblar esse martelo, gente, olha lá, ó o barulho dele. Dá pra só escutar o barulho do vento, mano. Cê tá doido. Esse daqui, galera, é tipo assim, digamos que um carro da Hot Wheels. Nossa. Ali na frente, como vocês podem ver, temos um loop, galera. Vamos lá, galera. Vai. Boa. Vem com o papi. Calma aí, galera, só que temos um problema, galera. Olha a roda. Entortei a rodinha. Gente, será que eu vou conseguir passar de 2 martelão aí, ó? Tem 2 martelão na frente, pessoal. Tá, eu vou ter que dar ré. Só que o carro tá com a roda toda torta. E agora, hein, família? Ah, só vai. Não! Bom, galera, já foram 3 vidas desse carro aqui. Boa! Olha, eu usei as 3 vidas dele. Será que foi aprovado ou não? Produção, você acha que eu roubei? Claro, claro. Eu acho que deu muito certo, viu, galera? Olha, e tem que estar com carro esportivo. Olha isso daqui, gente. Caraca, mano, que embaçado, gente. Cara, sabe o que eu vou fazer? Vou colocar em câmera lenta, pessoal. E vou só acelerar, viu? Ó, estamos aqui em câmera lenta. Só tô acelerando, pessoal. Ai, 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 ai. Gente do céu. Ó o martelo vindo, ó. Nossa. Torou meu carro no meio. Por isso, galera, que eu vou ter que ir muito rápido. Olha como que fica atrás, pessoal. É, tipo Olimpíadas do Faustão hoje. Cara, isso daqui é doideira, tá? Aqui no BNG Drive, vai. É tipo os skill tests do GTA, só que... Ah! Negócio rápido. Negócio rápido, boa, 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 boa. Fui rápido. Ufa, fui rápido, pessoal. Agora aqui, ó, a gente vai salvar um checkpoint. Salvei o checkpoint. Parece que tá aumentando a dificuldade a cada fase. Passei do primeiro. Passei do segundo, vai. Passei, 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 só vai. Passei de 2, galera. Ai, meu Deus do céu, um loop. 3, 2, 1, vai. Pai passou do loop. Passei do martelo também.
Boa! Aqui, galera, a gente salva um outro checkpoint. Mano, olha o tanto de martelo que tem aqui, galera. Olha isso daqui, ó. É uma confusão toda. Vai. Ai, perdi. Maldito martelo, mano. Tá, mas eu... vamos lá, galera. Segunda tentativa depois que eu salvei o checkpoint. Ai, quase. Ó, foram duas tentativas desde quando eu salvei o checkpoint, galera. Nossa senhora. Boa. Boa. Boa, tá valendo. Só enroscou um pouco o bico do carro aqui, galera, ó. Mas a gente já destravou. Galera, olha a velocidade do negócio, ó. Passei. Boa, passei, passei, passei. O negócio não pode ensaiar muito não, viu? Ai! Boa, passei, passei. Nossa, galera, o negócio... ó, até travou aqui, ó. O negócio é, não pode ensaiar muito não, viu? Nossa senhora, galera. Nossa. Olha, galera, eu não sei se meu carro vai enroscar ali, viu? Eu acho, galera, que eu vou ter que colocar uma roda off-road pra passar disso daqui, ó. Vamos só testar uma vez, vai. Ó, ficou travado, galera, ó. Então aqui, claramente, preciso de uma roda off-road pra não travar o meu carro. Ó. Ó. A velocidade do martelo. Vamos testar só mais uma vez, pessoal. Vai aqui, né? É, não dá. Aqui tem que ser roda off-road. Tipo esse daqui, pessoal. Só que com roda off-road, ó. Boa! É, galera. Três tentativas. Eu não sei, cara, ó. Eu tô conseguindo passar do desafio, viu, galera? O negócio seria, tipo, sei lá, mano. Eu passar tudo sem cair, mano, ó. Vai, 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 vai. Olha, passei do primeiro. Mano, esse carro aqui é bom, viu? Pá. Ó. Desgramento, cara. Desgramento. Ó, já foram duas tentativas. Vamos contar, galera, nesse... três tentativas pode colocar aqui, produção. Vamos contar quantas tentativas a gente vai levar nessa última fase. Já foram três. Ó, já foram três, pessoal. Três tentativas. Quero ver quantas que a gente vai levar. Ó, passei. Perfeito. Tô andando sobre o cano, galera. Lá ele. Ó, agora aqui vai ter um outro desafiozinho pra gente passar. Com a destruição nível máximo aqui no BNG, cara. Que mapa bizarro. Olha isso aqui, mano. Ó a velocidade, ó. Se eu vi, quando vai no vento. Ave. Quatro tentativas. Bom, já foram quatro tentativas. Cinco agora. Seis agora. Ah, sete. O negócio ruim. Oito. Ai, caraca. Na nona, não. Tirou só um fiozinho de cabelo. Cara, que desafio bizarro esse daqui, viu, gente? Aqui no BNG Drive. Pô, bizarro, viu? Ó, fiz uma curvinha aqui, ó. Ai, passei. Oito, foi oito, né? Ou nove? Oito ou nove? Ai, travou aqui, mano. Deixa eu dar uma controladinha aqui. Que meu carro, como vocês podem ver, galera, ele ficou no precipício, mano. Se eu soltar um peido aqui dentro do carro, galera, o carro cai, mano. Não posso soltar um peido aqui, senão ele cai. Ó, boa. Aí, ó, maravilha. Loop agora, vai. Nossa, sobrevivi. Agora vai ter mais um loop aqui com o martelo, galera, ó. Ah, mas eu fui um pangaré, velho. Faltou freio. Boa, galera, boa. Passei, passei, passei. Nossa, tem até a marca de freio aqui. Tá, galera, eu acho que vou do lado direito. Perdi até as contas já, hein, galera. Ó, boa, passei. Ó. Ó, boa, passei, passei, passei. Pô, maravilha, hein, mano. Se eu cair nisso aqui, eu sou muito burro. Não é possível, galera, que eu não passei dessa parte.
Passei, agora passei, vai. Rampinha, rampinha, rampinha de gelo. Parkour diferenciar. Ai, meu Deus do céu. Galera, qual que é a probabilidade... Mano, a probabilidade de eu passar no meio daquilo ali, ó. Foca ali, ó. Cara do céu, mano. Vai. 3, 2, 1, vai. Eu só vou passar se você agora deixar o like no vídeo. Vai. Deixa o like aí. Nossa, passei. E voltei aqui pro primeiro desafio. Eu só passei em uma tentativa porque você deixou o like no vídeo, né? Com certeza. Olha isso, galera, ó. Agora aquele borrachão de respeito, já que eu tinha feito borrachão antes. Ó. Já que eu tinha feito borrachão, galera, com o nosso carro da Hot Wheels. Ó, a brabeza. Nossa, galera, olha. Pelo menos eu consegui passar. Demorou, mas deu certo. Mas aí, galera, fazer com carro off-road é fácil, né, esses desafios. Todo mundo me pergunta, Lipão, por que que você não faz isso com o Red Pup? E aqui estamos, galera, com o meu carro da vida real. Esse daqui, na verdade, é um modelo novo, né? Mas é um Mustangão. E vamos entrar na porta de número 1. Mano, esse desafio aqui é bem tenso, galera. Eu acho que eu nunca consegui passar em uma tentativa dele aqui no BNG, porque ali embaixo, galera, é ácido de verdade, tá? Quase que eu caí do trilho. Mano, é ácido de verdade ali, galera. Mano, imagina só, a gente coloca em primeira pessoa aqui, ó. Tá de boa aí, ó, olhando o ácido aqui, mano. De boa, né? Suavão. Como se nada tivesse acontecido. Aí tu vem aqui, ó. Suave, suave. Vem na paz, vem na boa. Mostrar que o Red Pup, galera, ele não cai no ácido. É só manter. Ai, caraca. Uma descidinha hard aqui, ó. Embala, embala, embala. Embala, embala. Mano, eu não vou cair no ácido, galera. Não vou cair no ácido. Vem. Diz que atrai tudo aquilo que a gente fala, né, mano? Não vou cair no ácido. Vai. Não! Pelo amor de Deus, mano. Vamos tentar arrumar o carro aqui, ó. Ó, arrumei aqui. Agora a gente arruma aqui, ó. Ó, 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 ó. Ó, boa, arrumei. Vai. Vai. Ó. Passei, galera, mais ou menos. Vamos tentar cair aqui no ácido, galera, ó. Nossa. Olha o carro, galera, se corroendo, galera, todo. Olha isso. Mano, despedaçou. Esse daqui é o ácido mais realista do jogo, galera. Ó. Caraca, mano, eu resetei. Olha o estado que ele ficou, mano. Bom, e nesse desafio temos a porta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quero ver se mudou alguma coisa. Mano, a gente tem que fazer mais um mapa desse, galera. Com outras portas. Ó. Espera esse carro da Hot Wheels, mano. Olha isso aqui, ó. É o brabo. Mano, eu não tinha feito uns desafios aqui desse mapa de portas, tá? Porta número 2. Caraca, mano, tá no cano. Isso aqui parece skate 3, viu, gente? Eu ainda vou gravar pra vocês de novo. Vai. Ó. Ai, quase, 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 quase. O meu carro, galera, ele não consegue descer o cano. Lá ele. Nossa, que desafio que é esse, mano. Caraca. Isso daqui é muito do Hot Wheels, pessoal. Mano, olha só esse mapa, gente. Caraca, o tamanho desse tubo. Tem água ali, gente, ó. Eu acho que a água ajuda, viu? Eu acho, não sei. Cara, vamos lá, mano. Colocando os carros no limite. De um jeito que a gente nunca tinha visto antes. Caraca, mano, isso aqui é skate 3, galera. No tubão com o Red Pup. Granola. Vai. Cara, tá meio despedaçado o carro, mas vai, ó. Vai, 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 vai. Coloquei meu carro no cano, galera. Vai. Acelera. Ó.
meu carro, galera, sobreviveu no cano. E o teu sobrevive também? Nossa, eu não tinha feito, galera, aquela fase. A gente foi na água. E agora a porta é de número 4. Quero só ver o que, que vai rolar aqui. Meu Deus, mano. Olha isso, gente. Cara, isso daqui é muito Hot Wheels, viu? Calmo. Vai de boa. Tô com o meu carrão, galera. Meu Mustangão. Ali embaixo, galera, é lava. E ela funciona, tá? Se eu não conseguir... Ai, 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 ai. Vocês viram que a rabetinha já foi de lado, mano? É esse carro aqui, rabeta. Vai, continua. Tô fazendo um desafio maluco aqui hoje, galera. Só que agora que eu tô aquecido, eu tô me saindo muito melhor do que eu tava antes, pessoal. Bah! Não, agora aqui eu vou até acelerar, mano. Tô profissa já, ó. Acelera, ó. Ó, de lado, mano. Ó, tem que ir rápido, mano. Se não for de rápido, for rápido, tu resbala na paçoca. Granola. Vai. Lupinzinho, galera. Se não for rápido, já era. Ó. Mais um lupinzinho, vai. Hot Wheels, mano. Caraca. Bate, não! Lascou. Vou cair na lava. Nossa senhora. Olha isso, pessoal. O motor, o escapamento do carro. Que valeu a pena ter caído aqui, mano, na lava. Olha isso, gente. O escapamento do carro, como que ficou. Nossa, galera. Ó, foi uma saidinha de pista de respeito. E foi por pouco, né, galera? Eu já tava passando os loops ali. Por pouco que eu já não chego no final. Faltava só essa parte aqui, pessoal. Só algumas curvas. Olha o estado, galera. Carro corroído. Agora a gente vai aqui de boa e a gente conclui o desafio. Mesmo assim, ó. Dale. Nossa, agora eu quero ver, pessoal. Mais um alvo. Ó, passei. Red Papo brabo, ó. Nossa, esse aqui é bandido, hein. Mas aqui não vai passar, ó, vai. Vai, vai passar do slime, vai. Nossa senhora, mano. Não, brabo, hein. O brabo tem nome, galera. Passei. Tá salvo, galera. Tá salvo. Pô, mano, meu carro aqui é muito... brabo. É brabo mesmo, galera. Olha isso aqui, ó. Olha o estado dele. Ó, passei manso, galera. Manso, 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 ó. Manso de novo, cara. Manso. Agora passa manso aqui. Passa manso ali. Passa manso aqui. Passa manso aqui. Ah, agora eu só vou ter que ir no buraco com o Red Pap, cara. Vai. Aqui, ó. Vai, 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 ó. Ó. É. Talvez entrar no buraco, mano. Eu me recuso a entrar no buraco com o meu carro, mano. Com o meu carro. Reprovado. Olha, galera, espero que vocês tenham gostado do desafio de hoje, mano. Minigames aqui no BNG. Eu acho que eu trouxe pouquíssimas vezes minigames como esse. Se você quer mais vídeos assim, deixa o like. Se inscreva no canal também pra você não perder nadinha. E a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Comenta, hashtag Lipão Profissa, se você assistiu até aqui. Um beijão do Lipão e tchau, tchau.